Vanessa Marciano was 7 months pregnant when she was admitted to the hospital after testing positive for COVID-19. Acordei, passei, fui no banheiro, na hora que eu voltei, ela tava meio que assustada. Vi pra cara dela e falei, o que foi, Vanessa? E aí, ela olhou pra minha cara assustada e tentou falar comigo e não conseguiu, né? Falta de ar. Falei, catei as coisas desesperado. Falei, não, o que tá acontecendo? No hospital. Aí corri com ela pro hospital. The doctors carried out a C-section in order to save the baby. Marciana died on April 12th. Brazil recently announced it would start prioritizing pregnant women to be vaccinated as the country struggles with a growing number of maternal deaths from COVID-19. Official data shows at least 815 pregnant women have died since the beginning of the pandemic. That's compared to 95 recorded deaths in the U.S., according to the CDC. Que se tivesse desde lá do começo, quando surgiu a pandemia, tivesse feito o que era necessário, não estaria acontecendo o que está acontecendo hoje. Entendeu? Porque não é a família deles. Não é a família deles. É a família do povo. Do povo. The latest announcement comes after the country's health ministry advised women not to get pregnant during the pandemic in April. The country of nearly 213 million has remained one of the global epicenters of the pandemic. Brazil is now the world's second country to reach the grim milestone of 400,000 deaths, behind the U.S. Several cities have run out of the country's main vaccine, CoronaVac, leaving thousands without a second dose. It's also left many pregnant women vulnerable to the virus, commuting to work on packed public transportation every day, and unable to get vaccinated. That's the reality for Leticia Ribeiro, a 22-year-old single mother who is 7 months pregnant with her second child. Quando eu chego na UBS, o meu receio é por eu estar saindo de casa. Quando eu chego lá, tem bastante pessoas, entendeu? Esses local assim, querendo ou não, é um local que é um ambiente que sempre está cheio, não tem horário, entendeu? Para estar largo. E a maioria das vezes as pessoas estão tudo sem máscara. Regardless of the risks, expecting mothers are advised to go to their medical appointments. Health experts and lawmakers acknowledge that the government's response came too late and remains inadequate. Official records show that 183 pregnant women died without getting access to intensive care, and 75 were not given respiratory support. Existem as emergências obstétricas, mas não mortes assim, mortes a granel e mortes que seriam completamente evitáveis. Então, não se trata somente dos números frios. Eu conheço essas mulheres, eu conheço seus nomes, eu conheço suas histórias. Consigo me levantar todos os dias e voltar para frente de batalha. É porque eu ainda acho que esses restos de Melania vão fazer alguma diferença. In April alone, another 100,000 people died, making it Brazil's deadliest month since the pandemic began. Some health experts warn there may be gruesome days ahead when the southern hemisphere enters winter. Dá medo, dá receio, dá medo, né? A gente fica meio, como que se diz, receoso de sair e tá evitando, né? A pessoa é obrigada a sair para comer. Solução seria fechar 2 meses e ver se baixa o índice. Mas eles ficam fazendo isso em 15 dias, não adianta nada. Não vai funcionar em nada. Com essas novas cepas que estão vindo de outros países ainda, vai piorar.